Dentro da sua série de documentários, a FEP Vídeo volta com mais um de grande importância. Importância para a história de Afogados da Ingazeira. Hoje, nós vamos documentar um pouco da vida e da luta de João Alves Filho. Ou, para aqueles de maior intimidade, Joãozinho Alves. João Alves Filho, que governou Afogados da Ingazeira por 2 mandatos. Governou Afogados da Ingazeira de 1969 a 1973, no primeiro mandato, e governou também Afogados da Ingazeira de 1983 até 31 de dezembro de 1988. João Alves Filho, o que representou para o senhor ter sido prefeito de Afogados da Ingazeira por 2 mandatos? Eu acho que para mim foi uma grande vitória. Apesar de ser um rapaz pobre, nunca fui empregado de ninguém, nunca trabalhei. Mas sempre fui um rapaz pobre e fui prefeito 2 vezes. Eu sempre digo, sou muito pelo destino. Gosto do camarada dizer, eu tenho dinheiro, você não é possível, não. Só se o destino dele marcou para ser, se não marcou ele não é. Porque se fosse, eu não era prefeito de Afogados da Ingazeira. Porque eu nunca possuí dinheiro. E fui 2 vezes e o povo me escolheu. Que é isso, o destino. Dentro do destino. Agora, como foi que surgiram suas 2 candidaturas para chegar à prefeitura de Afogados? Bem, eu trabalhei na prefeitura desde 1986, desde 1946, no governo de Otaciano Veras. Fui agente arrecadador no açougue público. Arrecadei 9 anos. Depois, esse Hervécio foi prefeito 7 anos. 7 meses, ou bem, digo. 7 meses. Depois veio Otaciano novamente. Mas agora tudo isso prefeito nomeado. Depois veio a eleição para Dr. Hermes. Dr. Hermes foi eleito prefeito. Eu tirei os 4 anos com o Dr. Hermes. Depois veio o seu Duval César. Ele era de Floresta, filho do professor Chico César. Foi prefeito aqui 4 anos. Depois veio a eleição, ganhou o posto Dono Gomes. Depois veio Miguelito. Miguelito apresentou Zé Rodrigo de Brito, Zezé Rodrigues, como candidato a prefeito. Quando foi para apresentar o futuro candidato, Zezé consultava um, consultava outro. Rapaz, quem vai ser o prefeito? Ele disse, é Joãozinho. Ele dizia, mas Joãozinho não pode ser prefeito Afogado, não. Luiz de Samaranhão, o popular Liliu, dizia, se não botar Joãozinho, perde a eleição. O candidato é Joãozinho. Joãozinho já é prefeito há muitos anos aqui. Vê quantos anos Joãozinho trabalha na prefeitura, ele sabe tudo. Foi Antônio Feliciano. Antônio Feliciano, você anda por aí pelo sítio, o que é que diz? A conversa é que seja Joãozinho Alves. Se não for Joãozinho, perde a eleição. Mas Joãozinho não pode ser candidato a prefeito. Pois bem, tá certo, não bote. Por que ele dizia que o senhor não podia ser candidato? Naturalmente porque eu era pobre e não sabia ler, como ele também, que ele é como eu também, também não sabe ler. Ele e eu não sabemos, nós dois não sabemos ler, não. Não sabe assinar o nome. A semana atrasada, Bião, o vereador Bião, disse a mim um bocado de gente lá na farmácia José Vitor Padilha. Disse, esse aqui foi candidato a prefeito, Zezé não queria ele. Eu disse, eu sei porque eu andava lá e ele dizia que o Joãozinho não podia ser prefeito. Ele nos conformou aqui, foi para Recife, foi bater na Assembleia. Quando falou com o Inácio, deputado Inácio Mariano e Francisco Perazzo, eles disseram, se não botar Joãozinho, nós fica contra. Quando ele voltou, disse, Joãozinho, tu vai ser o candidato. Eu digo, rapaz, eu não posso ser prefeito, eu não tenho dinheiro, né? Não, você vai ser o candidato a prefeito. Aí eu fui candidato a prefeito. Meu competidor foi um engenheiro agrônomo, Dr. Nilson Pinheiro.
Eu tive mais voto de frente que toda a votação dele. Fiz 8 vereadores, só fez um, Raul Cajueiro de Albuquerque. Era coletor em Tabira. Ele foi transferido para Salgueiro, renunciou, assumiu Gerardo Campos. Então eu tirei os 4 anos. Quando eu assumi a prefeitura, assumi com medo. Porque Zezé trabalhou muito. Zezé trabalhou muito aqui em Afogado em Gazeira. Mas eu também regacei a manga da camisa quando assumi. E não perdi muito frio para ele, não. No primeiro mandato, não perdi muito frio, não. Em termos de realização de obras? É, não perdi muito para ele, não perdi muito para ele. Não. Fez muita coisa. É. Então, é isso que eu tenho para dizer. Do primeiro mandato é isso, né? Sr. João, o senhor concorda com as pessoas que dizem, olha, o senhor inclusive falava há pouco sobre a questão do destino, né? É. Então, o senhor foi prefeito por 2 mandatos, 2 vezes, votado inclusive popularmente, votado pelo povo. Então, o senhor que acredita no destino, me diga uma coisa, o senhor concorda com as pessoas que dizem, olha, Joãozinho Alves não tem voto, mas nasceu para ser prefeito. O senhor concorda com isso? Concordo. Concordo. Concordo, porque não é eu dizer, eu vou dizer, eu tenho voto. Não, porque não é, eu só tenho o meu. Eu só tenho o meu. Então o povo é quem vai votar em mim. Então eu acredito no destino. Aquele povo disse, sabe uma coisa? Eu não sei qual é o bom. Eu vou votar em Joãozinho, que eu já conheço ele. Ele é muito ignorante, é muito bruto. Mas quando ele diz uma coisa, quando ele promete outra coisa, faz. Porque eu sou assim mesmo. O senhor concorda com isso, que o senhor é ignorante e bruto? Concordo. Por quê, senhor? Mas quem conheceu meu pai e conheceu meu avô materno, como o senhor Miguelito, o Zeca Pereira, o senhor Guardiato, o senhor Vécio Lima, diz para ser filho do Vécio Moraes, neto do Vécio Pereira, tem que ser assim mesmo. Porque meu avô, eu não conheci, mas disse que era um homem esquisito. Eu vejo que meu avô matou um, porque chamou ele de ladrão. Foi para a cadeia, tirou 7 anos, 8 meses na cadeia de Flores. Quando foi um dia, os presos lá se revoltaram e resolveram fugir da cadeia. Foram convidar ele e tinha um velho mané Aleixo de Barro que tinha pegado 30 anos de cadeia. Foram convidar, meu avô disse... Para fugir? Eu não fujo, não. Eu entrei nessa desgraçada como um homem, só saio como um homem. Como um covarde, eu não saio. Os presos fugiram, emendaram rede, corda e desceram na cadeia de Flores, mas ficou somente meu avô e o velho Mané Aleixo de Barros. Então, por conta disso, o meu avô ficou trabalhando o dia na rua e à noite eu dormi na cadeia. Ele veio embora para aqui, para Afogado. Mas ele, quando se aperreava aqui, o finado Miguel Escrivão, o avô de Miguelito era o compadre dele, quando via, chegava lá e dizia, compadre José, o que é que você tem? Compadre, o tom de eu botar o chapéu, compadre, ainda está na cadeia de Flores. Eu não tirei. Eu só chego lá e botar o chapéu na cadeia de Flores, está tudo pronto lá. Compadre, não pense numa coisa dessa não, meu compadre. Você é doido? Não, compadre. A cadeia de Flores não tirou minha vergonha, não. Eu sou desse jeito mesmo. Então, eu dizia sempre a Zezé, Zezé, eu posso não ter vergonha, agora a quem puxa eu tenho muito. E meu pai era conhecido aqui, meu pai era também uma coisa esquisita. Meu pai não tirava o revólver da cintura e um punhal, tempo nenhum. Ele era inimigo dos Padilha, né? Padilha era, ele era inimigo de Padilha, inimigo particular e politicamente. Mas ele nunca deixou de andar com revólver e um punhal na cintura. Também eles nunca mandaram um soldado ir desacatar meu pai. Nunca pensaram, nunca mandaram de maneira nenhuma. Ele respeitava meu pai, sempre respeitava, porque meu pai era meio desmantelado mesmo. Então, quando eles dizem isso, eu não respondo nada, porque sei que sou mesmo. Porque tem horas que precisa você ser bruto mesmo. Tem horas que precisa ser. Então, tem pessoas que quando eu digo que sou bruto, eles dizem, não, o senhor não é bruto não, porque o senhor nunca me respondeu mal. E que nunca precisou. Agora, eu não costumo é levar desfeita para casa. Não, meu pai, meu avô, se eu puxar eles dois. Agora, se coragem for coisa de acabar, a minha está toda. Eu nunca acabei, porque eu nunca briguei.
Porque, para mim, o homem valente é aquele que nunca brigou. Eu acho que o homem valente é aquele que nunca brigou. Seu João, vamos voltar à questão das suas administrações. Bom, o senhor foi prefeito por 2 mandatos, um privilégio que pouca gente teve e vai ter em Afogados da Engazeira, em qualquer cidade. Agora, me diga uma coisa, em termos de obras, o que é que a gente podia destacar como obras que o senhor pode considerar como importantes durante esses 2 mandatos de prefeito em Afogados da Engazeira? Bem, no primeiro mandato, eu fiz o calçamento da rua 7 de Setembro, lá do bairro onde eu nasci, achei que devia fazer, fiz o calçamento lá, 7 de Setembro. Fiz o calçamento da rua São Vicente, que é a que vai para aqui, São Sebastião. Fiz o calçamento da rua 10 Padilha, é aquela ali passando na frente da casa de Antônio Mariano, por ali, aquela lua, um pedaço da rua 10 Padilha. Fiz a travessa João da Cruz. Fiz a praça aqui da frente da igreja. Quando eu terminei de fazer, o povo ficava mangando que a praça não prestava. Depois eu mesmo achei que ficou muito ruim também. Mas o projeto era do engenheiro, eu não podia censurar. E fiz 10 grupos escolares da zona rural. E consertei as estradas, comprei um caminhão caçamba que antes, até quando eu assumi a prefeitura, a coleta do lixo era feita numa carroça de burro. Quem trabalhava na carroça era o Romão. Anteriormente era Zé Jabotão, José Pereira de Moraes o nome dele, mas tinha apelido Zé Jabotão. Quando mantelava a carroça, passava até 8 dias parado sem tirar o lixo da rua. A carroça quebrava e passava todo esse tempo quebrada? Por quê, assim? Não sei, displicência, naturalmente, descuido. Então, quando eu assumi a prefeitura, achei que devia fazer sacrifício e comprar um caminhão caçamba. Fui para Recife, era caro. Então, eu achei que devia ir em São Paulo, já tinha de São Paulo em 66 a primeira vez. Então, eu fui a São Paulo comprar a caçamba lá. Quem me acompanhou aqui para trazer a caçamba foi José Sequinha da Fonseca, conhecido como Zé Goiô. Fui na General Mota comprar o caminhão lá, era o mesmo preço daquele Recife. Eu digo, estou atrapalhado o negócio. Aí eu me lembrei que Nércio Pinto, residente em Carnaíba, ele me dizia que comprava caminhão a Antônio Tirone, camarada lá do Parque do Paissandu, em São Paulo. Então me lembrei e fui lá, com o filho do Mané Pilo Leitão. E um primo que eu tinha lá, que é oficial da polícia de São Paulo. Fui lá e cheguei lá e comprei a caçamba por 20.500. Fui trocar o cheque que eu levei daqui na Agência Centro de São Paulo. Trouxe o caminhão caçamba. Comprei lá no dia 13 de abril de 70. Quando foi no dia 13 de maio de 70, eu comprei uma rural. Mas antes de entrar nessa questão da rural, me diga uma coisa. É verdade que o senhor passou 15 dias, teve que se ausentar 15 dias do município para ir e voltar a São Paulo? Foi 15 dias. Eu viajei daqui para a Conquista de ônibus. Lá viajei para São Paulo com meu cunhado de carro. Lá comprei a caçamba, viajava de dia e de noite, mas é coió. Porque Gastão não quis assumir, era meu vice, não quis assumir. Ele tencionava ser candidato a prefeito e então ele não quis assumir a prefeitura. Eu tive de rodar de dia e de noite para chegar nos 15 dias. Cheguei aqui no sábado, meia-noite, de sexta para sábado, meia-noite. Quando estava batendo meia-noite no relógio, eu vinha chegando, nos 15 dias. E se o senhor não chega nesses 15 dias? Eu tinha deixado um documento assinado por mim para dar a entrada pedindo uma licença mais de 5 dias. Na Câmara? Na Câmara. Eu tinha deixado para Inocêncio Tobelino dar entrada na Câmara, que ele era meu líder.
Deu para voltar nos 15 dias? Deu para voltar nos 15 dias. E a questão da rural, como é que foi então, essa? Então, a rural eu fui comprar em Serra Talhada, porque quando ia se viajar, o proprietário do carro ele dizia, para demorar eu não posso ir não. Eu tenho que ir para voltar logo. Às vezes tinha que mesmo dormir. Ganhando dinheiro, né? Mesmo ganhando dinheiro. Às vezes era para dormir, disse que não podia. Eu digo, mas é danado, eu vou comprar uma rural. Fui a Serra Talhada, lá em Dona Zefinha Gomes, em Serra Talhada, comprei uma rural por 14.400. Isso, no dia 3 de maio de 70. Quando eu entreguei a Prefeitura Silveira, entreguei a caçamba e a rural. Isso foi no primeiro mandato. No segundo, obra que o senhor pode destacar. Sim. Agora, no segundo mandato, eu... Primeira coisa que eu inaugurei foi aquele grupo escolar lá da Coab. Foi um pedido de Bião. Dom Bião Alto Santo foi um pedido dele. Apesar de ser meu adversário político, mas prefeito que faz política não administra direito. Qualquer um, ele deve atender os pedidos que vê que é viável, que ele pode fazer, não deve deixar de fazer. Passei 9 meses sem poder fazer nada. Equilibrando as coisas, estando tudo em dias. Primeiro que eu fiz foi essa praça, fiz essa praça aqui, Oscar de Campos Góes. Fiz lá aquela rua Aparício Veras. Aí continuei. A Mané Borba era o espinho de garganta de afogado. Todo caminhão que vinha, quebrava o cano, passava de atolado ali. O cano, o saneamento era pelo meio da rua. Então eu achei que devia acabar com aquele caçamento, fazer um caçamento direito. Falei com o Roberto Magalhães, o governador, ele me deu os canos e nós botamos de um lado e do outro da rua, nas calçadas. Arranquei todo o caçamento daqui do cruzamento até a Deva Viana. A pedra era pequena, encostei todinho para fazer caçamento em outras ruas, menos movimento, e fiz ela toda, 900 metros de comprimento, por 12 de largura. Depois eu fiz a Josué Martins, o Josué Martins. Fiz a Sotero Batista. Fiz Antônio Rafael de Freitas. Fiz a José Queiroz. Fiz a Dário Damascena Basto. Fiz a Travessa Augusto Cerquinha. Fiz a Abílio Estevo Barbosa, pai de Zé de Abílio, que é aquela onde você mora lá. Fiz a Professor Vera Cruz. Teve outras que não estou lembrado. Eu sei que eu fiz 120 mil metros de caçamento. O senhor se considera um tocador de obras, como é conhecido, um prefeito que faz muita coisa? Deixei um pré que vai demorar a gente arrancar. Digo e vou provar. Se fosse fazer uma avaliação agora, Sr. João, por exemplo, perguntasse ao senhor, o cidadão João Auxílio, quem foi o melhor prefeito? Foi o prefeito João Auxílio do primeiro mandato ou o prefeito João Auxílio do segundo mandato? O senhor votava em qual dos dois? No segundo. Foi melhor? Foi no segundo. Porque naquela época não tinha verba. Do primeiro mandato? No primeiro mandato não tinha verba. No segundo mandato já tinha mais verba. Ô, Sr. João, o que é que o senhor acha das pessoas que dizem assim, não, o Joãozinho foi um tocador de obras e, inclusive, foi uma pessoa que sempre administrou sozinho, nunca quis escutar ninguém. Era isso mesmo, o senhor vinha na cabeça, o senhor pensava em fazer, eu vou fazer isso aqui. Eu queria saber se alguém estava querendo ou não. Vou fazer e fazer. Não, porque quando eu ia fazer, eu sabia que ia satisfazer todo mundo, né? Eu sabia que... O senhor pensava... Eu pensava e sondava e achava que estava satisfazendo a todo mundo, então eu fazia. Tanto que nunca houve um desentendimento entre eu e a Câmara de Vereadores e nem o povo. Nunca houve um desentendimento. Porque, por exemplo, eu vou fazer caçamento numa rua, só uma rua que eu fui fazer o caçamento, e teve alguns amigos que disseram que eu não fosse fazer. Aquela rua ali passando na casa de Bião.
na frente do hospital. Do hospital. É. Porque tinha Bião e tinha outro vai lá na frente, que era do PMDB, tinha votado contra. Eu digo, olha, queira ou não queira, eu sou prefeito de todo Afogadense. Claro. Não, é só, então, não era prefeito só de quem votou não, no a verba não vem especificada, é só fazer aonde for o povo que votou em mim. Então é para fazer em todo canto. Então eu fiz 120 mil metros de calçamento. Agora eu fazia como doido. Eu comprava 2 mil sacos de cimento de uma vez, pagava e recebia com requisição. Quando eu terminava de receber, o cimento estava lá em cima, no preço, mas eu não queria saber. Eu recebi daquele, eu comprei, não quero nem saber. Ganhava, né? Eu comprava 300 filé de pedra. Quando eu terminava de receber a pedra já estava muito cara. Mas eu recebi do preço que comprei, que eu paguei adiantado. Eu pagava e tinha nota fiscal. Não tinha nada com isso. O prefeito atual, Oswaldo, perguntou se eu recebia tudo isso. Eu recebo, sim, senhor. Se eu não recebesse, não comprava, se eu não comprava mais. Então, recebi tudo integral. Eu fiz 12 grupos escolar. Fiz 8 salas de aula. Comprei 2 caçambas. Comprei uma ambulância a dinheiro. Comprei uma veraneio. Depois troquei a veraneio naquela caravana. Consegui aquela caminhonete lá na Secretaria de Educação, aquela caminhonete branca. Comprei a antena parabólica. Botei lá no rádio para fazer uma avaliação, saber que tinha maior aceitação, se era manchete ou se era a bandeirante. Mas o pessoal optou pela bandeirante, eu comprei a bandeirante. Instalamos. Depois ficaram dizendo, mas... Se fizesse a manchete também era bom. Fizeram a rifa lá para o lado do Banco do Brasil, mas desde que o dinheiro não deu. O GT foi a prefeitura completar, compramos e botamos lá. Fiz o fórum, porque quando ia fazer um júri, aqui tinha que tomar lá o clube emprestado para fazer o júri lá. Eu achei que Afogados já era uma cidade que já podia possuir um fórum. Então, lá onde era o cemitério velho, era um terreno abandonado lá, então achei que devia fazer. Fui falar com o doutor Roberto. E de falar com o secretário. Fui falar com o secretário, que era cunhado do doutor Roberto Magalhães. Ele disse, você tem escritura do terreno? Eu tenho, não. Arranja a escritura do terreno, que nós arranjamos dinheiro. Eu fui, falei com o bispo, ele disse que não podia assinar, porque aquilo ali não era da diocese. Falei com o Roberto Bezerra Pinto para ele ser advogado para requerer o escapião. Ele requeriu o escapião, levei a escritura e liberou o dinheiro. Eu construí. Sobrou uma pequena importância de dinheiro. Eu fui devolver o dinheiro. Cheguei lá, doutor Roberto, pela primeira vez eu vim falar que sobrasse dinheiro de construção. Eu digo, mas esse dinheiro não deu. Se fosse para comprar, aplicar, eu sabia em que aplicava. Ele disse, você em que aplicava? Eu disse, comprava o móvel fora. Ele disse, eu vou lhe arranjar o dinheiro para comprar os fóruns para inteirar. Então ele me arranjou o dinheiro e procurou sondar na cidade de Recife para ver qual é o preço do móvel. Eu digo, não, eu vou para a Serra Talhada, eu compro mais barato lá. Comprei a João Duque mais barato que em Recife, ele deu posto aqui. Isso foi dito, eu digo assim, próprio, porque foi dito no dia da inauguração, lá no fórum. O secretário de Justiça disse lá, que hoje é o prefeito do Recife, Gilberto Marcos Paulo. Ele disse na inauguração lá, que eu tinha que devolver o dinheiro que sobrou da construção do fórum. Que eu dizendo só, não tem graça não, muita gente não acredita. Mas eu tenho prova que o secretário disse, foi quem recebeu. Achei que devia fazer também uma cadeia, porque a nossa cadeia estava no meio da rua. Era no centro da cidade. Então eu fui, arranjei o dinheiro e fizemos a cadeia lá onde era o matadouro. Já tinha o matadouro começado lá, que Antônio Maria tinha começado lá. Então eu arranjei outra verba e terminei o matadouro. Faltou a bomba. Arranjei para fazer um cacimbão.
que o poço artesiano não deu, a água não dava. A gente ia fazer um poço amazônico. Quem fez o poço amazônico foi Dercílio, pai do prefeito de Itabira. Mano, fui falar com o secretário para ele me arranjar dinheiro para comprar uma bomba. O secretário arranjou o dinheiro. Comprei a bomba, estamos lá. Com 2 dias que a bomba funcionava, os caras roubaram. Levaram a bomba. Levaram a bomba. Apareceu um dono para ela. Roubaram a bomba. Seu José, me diga uma coisa. Eu sei que por mais obras que um prefeito realize, ele sempre tem desejo de fazer muito mais. A gente sabe disso. E com o senhor acredito que não tenha sido diferente. E pode até, não sei, a gente vai saber agora, ter acontecido com o senhor a questão de, vamos dizer, ter feito uma obra para depois se arrepender e dizer, não, eu não devia ter feito isso, eu devia ter feito aquilo lá. Me diga uma coisa, houve da sua parte hoje, por exemplo, você pode fazer uma avaliação hoje e dizer assim, não, eu vou dizer agora uma coisa que eu fiz que não deveria ter feito e eu também tinha um sonho de fazer uma determinada obra que não acabei não fazendo. Isso passa na cabeça do senhor? Aqui, essa ponte, eu tinha ideia de fazer ali uma passarela. Porque eu nasci e me criei lá, morei lá 40 anos, né? Arranjei o dinheiro para fazer. Se não fosse eu ter feito a manebórdia, o dinheiro teria dado para fazer a passarela, que era 1.100.000. Eu gastei 1 milhão, quase 1.500.000 na manebórdia. Eu teria feito a passarela. Depois aumentou o preço. Eu arranjei a metade do dinheiro, falei lá em Recife, disseram, nós vamos fazer. Levei o cheque visado para Recife, para entregar o dinheiro lá na secretaria, para fazer isso. Disseram, não, volto com o dinheiro, sabemos que a prefeitura tem o dinheiro, nós vamos gastar o nosso quando acabar, procuramos a prefeitura. Depois veio o doutor Miguel Reis aqui, sumiu, veio aqui, ele foi na prefeitura, e lá falando e tal coisa, eu fui e disse a ele o que tinha vontade de fazer. Aí ele foi e disse que ia ver o que é que fazia. Chamou o secretário, José Zito Padilha também ajudou. E eu dei 2 viagens em Recife, falar com o secretário de transporte. A última vez que fui com o Zé Arthur Padilha, ele disse que não fazia porque o investimento era muito grande, não tinha condição de fazer. Diga, então eu vou pedir autorização para o Tribunal de Contas, para tirar o dinheiro e consertar as estradas. Foi exatamente o que eu fiz. Eu devia ter feito. E ao mesmo tempo foi bom não ter feito. Porque já está iniciada aí a obra, já foi feito os pilares, que era o mais difícil. E o engenheiro me disse que o dinheiro saiu. É porque aquela burocracia. Saiu os 100 milhões para aqui e 100 para Carnaíba. Mas saiu do Ministério da Agricultura, vai para a Secretaria da Agricultura. O Ministério da Fazenda vai para o Ministério da Agricultura. O Ministério da Agricultura vai para a Secretaria da Agricultura. Secretaria da Agricultura sai e vai para o Denox. E para lá ficou. Disse o engenheiro que acha que antes de terminar esse semestre, vem continuar com a obra. Ele disse que houve todo um fator, esse de o rio carregar o escoramento e dar muito prejuízo, como sucedeu com Carnaíba, carregou metade do escoramento de Carnaíba. Se tivesse feito aqui também tinha sucedido a mesma coisa, né? Agora ele acha que no fim desse semestre ele vem recomeçar o trabalho. Então essa é uma obra que o senhor lamenta não ter feito? Lamento não ter feito. Né? E o que é que o senhor fez que se arrependeu de ter feito? Alguma obra assim que você podia destacar? Não, não fiz nenhuma obra de que me arrepender. Não, tudo que eu fiz, não me arrependi do que fiz. Não, o que eu fiz não me arrependi não. Seu Joãozinho, o senhor teve no primeiro mandato Gastão Cerquinha como seu vice-prefeito. No segundo mandato o senhor teve o senhor Expedito Araújo. E uma coisa curiosa, em 2 mandatos, né, que o senhor governou Afogados da Ingazeira, por nenhuma oportunidade sequer um vice assumiu. O senhor teve que se ausentar para um vice assumir. É que o senhor não dava ver mesmo ao vice, o prefeito era o senhor e tinha que cumprir mesmo o mandato? Não, porque isso era a história de Afogados da Ingazeira. Nenhum vice assumiu, desde o tempo do Dr. Ernesto.
O vice do doutor Hermes foi... Quer dizer que o vice nunca teve vez. Não, teve vez agora com o doutor Valadares. É. Mas antes teve. Não. Não, doutor Hermes Canto foi o prefeito aqui, o vice era Zé Corrêa Siqueira. Nunca assumiu? Nunca assumiu, ele não deu vez a ele. Né? Depois veio o senhor Duval. Também o vice não assumiu. Aí veio Posidônio Gomes. O vice também não assumiu. Veio Miguelito. O prefeito também não assumiu, que era Luiz Amaral, também não assumiu. Veio José Rodrigo de Brito, que o vice era Luiz Alves, também não assumiu. O primeiro mandato meu foi Gastão Sequinha. Ofereci para ele assumir, para eu ir para São Paulo, comprar a caçamba, ele não quis assumir. Antônio Mariano foi prefeito, teve o vice, que era Zé Galdino Sobrinho, também não assumiu. Eu vim novamente, um passo perdido, era o meu vice, também não assumiu. Pela primeira vez na história de Afogado, o vice assumiu agora. Nunca assumiu. Antes nunca? Antes nunca assumiu, não. É uma história de Afogado. Interessante, né? É, não, nunca assumiu, não. Senhor José, me diga uma coisa. O senhor se sente realizado pela missão que o senhor teve que cumprir sendo prefeito dessa cidade? Eu sinto. Fiz o que eu tinha ideia de fazer. Não tudo, porque a gente tem vontade de fazer, não faz tudo, porque não satisfaz. É. Quanto mais a gente faz, mais quer fazer. Mas o que eu fiz, já deu para eu ficar satisfeito. Quando deita a cabeça no travesseiro, dorme tranquilo? É, eu durmo tranquilo. Durmo tranquilo. Quando entreguei a prefeitura, deixei sem dever um tostão a ninguém e deixei 5.804.000 e um quebrado, sem dever nada a ninguém. Houve um movimento aí do Tribunal de Contas, mas não foi desvio de dinheiro. Foi somente a aplicação, que eu tinha que aplicar 25% na educação. Não foi aplicado os 25% na educação, mas foi aplicado mais na saúde e mais em estrada, né? Quer dizer que não houve desvio de dinheiro. Prova tanto que aquilo acabou. Pois é. Seu João dos Filhos, o senhor tem 74 anos de idade, toda uma história vivida em Afogados da Engazeira. A gente tem uma curiosidade, e o povo que está nos assistindo agora, eu tenho certeza, tem a curiosidade de saber como é que foi a sua infância aqui em Afogados da Engazeira. Como era, inclusive, Afogados da Engazeira no seu tempo de menino? Me criei praticamente sem pai. Meu pai morreu, eu tinha 13 anos. Ele dizia sempre, se eu morrer na minha cama, eu sou o mais feliz do mundo. Porque as presepadas que eu tenho feito nesse mundo não é brincadeira. Mas ele morreu na cama dele, e além de morrer na cama dele, no dia de morrer ainda sonhou a noite que ia morrer. Quando amanheceu o dia, disse a minha mãe, Maria, eu vou morrer hoje. Não, seu João, porque você já vendo isso? Não, vou morrer hoje. Não vou poder criar meu filho. Mas meu filho tem vergonha, não dê nele não, se você der nele, vai-se embora, é pior para você. Não dê no meu filho. Se ele fizer uma coisa errada, você chama ele particular e dê um conselho a ele. E foi exatamente o que aconteceu. Meu pai armou a rede em todos os quartos que tinha na casa dele. O último foi o sobrado. À tarde, umas 4 horas da tarde, ele subiu o sobrado, armou a rede e disse, Maria, está se aproximando a hora de eu morrer. Aí minha mãe mandou eu vim avisar minha tia Toinha, que morava nessa casa que eu resido hoje. Ele deu o recado, minha tia foi para lá. E eu... Morreu em 30, no dia 3 de dezembro de 1930. 32 foi um ano seco. A gente tinha opção de gado, morreu um bocado de gado de fome, doença. Mas eu me criei menino pobre, mas um pobre que havia gente que dizia que eu era rico. Porque a gente não comprava fiado, nem fazia certos papéis, não. A gente tinha gado, tinha tudo, a gente não ficou dinheiro, não, mas a gente tinha muito o que fazer dinheiro. E menino, vim para a escola, nunca trabalhei nada, inchada, nem nada que minha mãe não queria, nunca trabalhei nada que minha mãe não queria, não. Enquanto fui solteiro, nunca fui empregado de ninguém que minha mãe não queria, viu, que eu não precisava ser empregado, não. Depois que casei, foi que achei que devia ser empregado. Aí fui ser feitor de estrada. De 42, entrei no dia 4 de abril de 42, no sábado de Aleluia. Mas antes de chegar nessa fase aí do senhor já casado e tal, como é que foi sua juventude aqui? Bem, eu... Como era Afogado nesse seu tempo?
Como é que o jovem se divertia aqui? Ah, aqui a gente divertia, a gente fazia assustado. Eu vinha para aqui, para a rua, quando chegasse, rapaz, vamos fazer assustado na casa de fulano que está hoje. A gente ia para lá, quando chegava lá na porta, botava uma vitrola para tocar, e a gente tocava e dançava lá à vontade, até não sei que hora da noite. Fui criado assim, brincando, mas a rapaziada bebendo, farrando, tudo aí. O jovem? O jovem, tudo aí, brincando. Moça, rapaz, tudo. Mas nunca se brigou com ninguém, não. E João Alvicílio era um dos jovens que participava aí? No meio, nunca. Fui o homem que mais dancei no mundo. Namorou muito? Namorei muito. Fui o homem que mais gostei de mulher no mundo. Namorava muito naquele tempo? Namorava muito. Eu nunca tinha uma namorada, não. Sempre tinha duas, três. Que melhor do que uma mulher só for duas. Mas ela sabia que o senhor tinha mais de uma namorada? Às vezes sabia, mas ela não queria acabar também. E você também achava bom? Ela achava bom também, a gente tinha que ficar, né? Quando o senhor vê uma fotografia assim do seu tempo de rapaz e tal, quer que o senhor tem muita saudade? Não, eu quando vejo, eu digo, mas rapaz, quem já fui eu? Miguelito disse certo, fomos roubados, o tempo bom de hoje. Tempo bom você de também hoje. Acha que o tempo bom eu hoje? Acho que é. Eu por quê? Tempo... Por quê? Porque eu acho que tudo é fácil. Tudo é bom. Tudo é fácil hoje. No meu tempo que eu era rapazinho, menino, aqui tudo era difícil. Tudo era difícil. E hoje tudo é fácil aí. Mulher sobrando. Seu João, você está falando isso agora. Dizem que naquele tempo o namoro era muito difícil, era só de olhar de longe, era aquele negócio mesmo, todo. Era mesmo. Só pegava na mão da noiva no dia do casamento. Não, a minha eu nunca... Quando eu me sentava aqui, botando a cadeira assim para encostadinha, ela afastava outro tanto para lá. Sim. No dia do casamento, já depois de casado, fui pegar na mão dela, ela não quis, não. Depois de casado? Depois de casado, quis que eu pegasse na mão dela, não. Foi uma festa muito grande, inauguração do fardamento, da banda de música, eu era músico, inauguração do fardamento, depois da inauguração houve o baile, e ficamos lá no baile até uma hora da manhã. Aí eu vim para casa. Morei em casa alugada ainda uns 6 meses, que minha mãe não queria o casamento. Mas não queria o casamento porque eu era filho único. Tem um ciúme danado. Não queria que eu casasse. O finado Jacó, avô de Fernando, dizia, eu não sei porque minha mãe era prima do finado Jacó. Não, minha mãe era prima do finado do avô dele. Eu não sei porque com a Madre Maria não quer o casamento de Joãozinho com aquela moça, uma moça tão boa. Mas era porque era filho único, ela não queria ficar sem eu, né? No dia que eu fui casar no civil, foi no sábado de tarde, eu meio melado. Estava melado nesse dia? Tava. Aí eu passei ali, seu Jacó, nessa loja aí. Disse, seu Jacó, eu vou casar agora. Ele disse, Deus te leve, seja bem feliz. Ele gostava muito de mim. E eu sei que eu casei e até hoje já completei 50 anos de casado, no dia 28 de setembro. E não estou arrependido porque casei, não. Está arrependido, não? Não, não. Mas vê que o tempo bom era o de hoje. O tempo bom é o de hoje. O tempo de hoje é muito bom. Então, Josinho, o senhor vem de uma família de músicos. O senhor teve um tio músico, o senhor teve um avô músico, o senhor músico. Inclusive, tem até uma história que a banda naquele tempo ensaiava fora da cidade, que era novidade. Como é que era esse lance aí? Eu não sei, rapaz. O tempo do atraso. Olha, se juntava um músico aqui, tudinho, estava sumindo nas costas, ia ensaiar no embuzeiro da cruz, lá pro lado do Sombrás, no mato. Porque achava-se ficasse ensaiando aqui, quando vinha as tocagens, que já era música velha. Perdia a graça. Perdia a graça. Então, estudavam por lá, ensaiavam lá, que quando vinha tocar na rua era novidade. Era novidade. Exatamente. Pois era, meu avô tocava pistão. Seu tio? Meu avô e meu tio tocava bombardino. E o senhor toca o quê? Eu tocava barítono e depois passei para trombone. Se hoje ainda pegar, ainda dava para puxar? Não, eu sei somente as escalas natural e a cromática. Mas perdi golpe de vista, perdi agilidade, a gente perde tudo. A gente esquece. É o tempo. É o tempo, a gente perde tudo. Como é que foi aquele lance, por exemplo, que prepararam até banda de música para receber aqui o motor que trouxe a luz elétrica para Afogados da Ingazeira? Em 1930, foi isso? 1930. Em 1930 aqui não tinha luz. A luz aqui era de lampião. Tinha uns baldos grandes assim, com um canudo, tinha um pavio. Era azeite que botava ali dentro. E tocava fogo, ficava aquilo ali tudo aceso. Então, o pessoal de Albuquerque, que era um cidadão de Recife, comprou um motor já usado, um motor velho de Monteiro. E foram buscar isso em 9 carros de boi. Quando foi no sábado tardinha, que nós soubemos que ia chegar, juntou-se aqui bem uns 10 meninos e fomos encontrar na gangorra.
Era eu, Luiz Amaral, Antônio Zezé, Paulo Cruz, Zé Reinaldo, Luiz Guaxinim, Dimas e Ivan Luiz Guaxinim, Dimas de Marinheira, sei que juntamos, fomos encontrar na gangorra. Aí fomos trabalhar, bater, fomos preparados direitinho, que quando foi para inaugurar, foi em 1930, o prefeito aqui era Pedro Pires. Foi inaugurado ali naquela esquina que é de Dona Letícia Góes. A inauguração foi ali. A banda de música, o mestre de música aqui era o Veival Divino, avô da mulher da Leval Viana. Eu mesmo peguei na parte para o pai de Guaxinim tocar, Sebastiãozinho. Foi em 1930, a inauguração da luz. O senhor tinha o quê? 13 anos? Não, eu já tinha mais de 13 anos, porque meu pai já tinha morrido. Ah. Não, meu pai era vivo ainda. Meu pai morreu depois da inauguração da luz. Ah. Eu era menino. Eu devia ter uns 12 anos e tanto a 13. É que meu pai morreu, a luz já estava, já tinha luz aqui. Já estava funcionando? Já estava funcionando a luz aqui. Pois é. No seu tempo de infância aqui, o senhor tem alguma história curiosa que pudesse contar de juventude, assim, alguma coisa, um fato curioso que aconteceu aqui em Afogados, como eram também Afogados naquele tempo? Eu tenho lembrança aqui da Revolução, foi um tiroteio que houve aqui no tempo de Carlos Lopes, com os Padilha. Carlos Lopes começou com João Reinaldo. João Reinaldo era oficial de justiça. E houve uma discussão aí, eu estava aqui na rua, mas meu pai, que quase todos sabem, meu pai comprava um vialejo para mim. E o senhor quebrava durante a semana? Eu quebrava durante a semana. E no dia de sábado ele veio comprar um realejo para mim, comprar até o velho Abraão Pires, que ele tinha uma banca de miudeza. Fui comprar o realejo. Quando ele estava vendo ali, mas eu pegar no realejo, deu o primeiro tiro de Mausa. Aí, quando deu o segundo tiro, eu barquei para correr. Aí meu pai pegou no meu dedo mindinho e disse, está com medo, caba mole, você está com medo de tiro, caba mole. E saiu comigo, quando chegou aqui na esquina de Horácio Pires, me soltou, e eu disse aqui, que disse embalado em toda a carreira. Quando cheguei aqui na beira do rio, tinha uns homens tirando as apercadas para passar, que o rio tinha água. Aí meu pai disse, ô meu senhor, passa esse menino lá para o outro lado, que ele vai doido. Aí ele passou para o outro lado. Eu fui para casa, aí sorriu, tiroteio. Neste tiroteio morreu um irmão adotivo meu, Eloy, naquela casa que hoje é a miudeza, né, que encosta. Ali era do velho Tomás Urubeba. E tinha a Pis de Manoca, que é primo desses Padilha. É a Pis de Manoca, Zé Reinaldo, um cara estavam, que nesse tempo aqui não tinha laranja, não tinha fruta nenhuma, vinha tudo de Triunfo. Os cabas de Triunfo trouxeram e tinha as caixas lá. Eles correram e os meninos tocaram dentro daquelas caixas, quase chupando fruta lá dentro, e o tiroteio comendo. Lá fora. Então, passou esse tempo, passou, quando foi em 42 que eu era feitor de estrada. Um dia eu conversando com um dos trabalhadores, contando essa história lá. Aí um dos trabalhadores disse, olha, se lembra, nas costas do que o senhor passou. No rio? No rio. Eu digo, não. Passou nas minhas costas. E foi. Era João Corre, filho de comadre marido, compadre Expedito Gonçalves. Uhum. Morava lá no sítio Grota, município Carnaíba. Então essa é a história que eu tenho que contar. É curiosa. Curiosa, né? Mas, voltando assim, de forma rápida, porque a gente já está no final desse documentário, a questão da sua administração, eu queria saber o seguinte, é uma curiosidade apenas. Existiu assim, por exemplo, dentro da sua, de um ou outro governo, que o senhor foi prefeito por dois mandatos, algum pedido curioso ou extravagante de alguém que o senhor atendeu ou que não atendeu, mas que o senhor considera como uma coisa curiosa, um fato que chama a atenção? Olha, quando ele me pediu que eu dizia não, não adiantava falar mais que eu não fazia. Estava sem jeito. Estava sem jeito. Quando eu dizia vamos ver, eu vou pensar, era meio caminho andado para fazer. E quando eu dizia vou fazer, ali não tinha dúvida mais, não, eu fazia. Aqui, os alunos daqui estudavam ou em Arco Verde ou Serra Talhada. Aqui é uma cidade de gente pobre, não tinha condição de pagar transporte. A prefeitura sempre que era, ajudava a custear as despesas para o menino estudar, fazer a faculdade. Então ficaram no tempo de Antônio Mariano, ele bateu, no tempo de Silvério, bateram.
para vir à faculdade. Mas, finalmente, terminou o governo, não veio. Aí veio o meu... Uma reunião na frente da igreja, muita gente e tal, e coisa, e lá, e... Eu digo, eu vou a Brasília. Falarei com o presidente, se preciso for. Porque ele é um como eu, só tem um patente a mais. Uma posição a mais do que eu. Mas eu vou falar com ele. Eu fui a Brasília a primeira vez. Batalhei por lá, batalhei. Eu sei que para encurtar a história, eu dei 4 viagens em Recife, em Brasília. A última vez, eu levei toda a documentação daqui da secretária de educação, aquela Silk Weber. Levei tudo pronto, entreguei ao ministro da educação, era aquele Hugo Napoleão, ex-governador do Piauí. Entreguei a ele, ele disse, pronto, aqui está tudo pronto, vai funcionar a sua faculdade. Parece que é a última que vai funcionar essa sua lá, porque você ainda entrou em tempo. Mas eu vim embora, terminei o mandato, esperei, nada de vir. Quando foi agora no mandato do doutor Oswaldo, veio a ordem de funcionar a faculdade. Eu fui convidado, fui lá assistir. No dia lá, o senador Monsueto Lavô fez um discurso que ele encontrou comigo várias vezes lá em Brasília. Ele, no discurso que ele fez aí, ele disse, meu amigo João, aí disseram, João Alves Filho, deu várias viagens em Brasília com essa finalidade, mas até enfim que é um sonho que está se realizando. Quando ele terminou o discurso, eu fui dar os agradecimentos a ele, no senso falou. Quando terminou tudo, eu disse, bem, agora eu vou para casa, porque já está terminado. Aí Dom Francisco disse, não, nós vamos para o jantar lá no Dere. Digo, vou não, Dom Francisco, eu já jantei. Não, vamos para lá, tomar uma coisinha, porque você foi o fundador da faculdade. O prefeito atualmente é Orizado, mas ele não fez nada nesse sentido. Nesse sentido, ele não deu um passo, ele não fez nada. Daqui a 100 anos, essas gerações que for sucedendo, vão dizer, essa faculdade afogada em Gazeira foi um prefeito que teve aqui chamado João Alves Filho, Joãozinho Alves, que batalhou para ela ser instalada aqui em Afogados. Fica na nossa história. Fica na nossa história, foi ele dizendo isso, né? Então eu fui com ele para lá. Mas é isso, então eu nunca tensionei fazer uma coisa para quando eu dizer que vou fazer, eu ia fazer mesmo, ia fazer com gosto de fazer. Me diga uma coisa, o senhor é um homem rico? Sou rico de vergonha. Agora apenas eu nunca fui menino aqui, nunca tomei dinheiro emprestado a ninguém. Porque eu tinha uns 15 anos, fui tomar 20 mil reais emprestado a um homem, comerciante aqui, não me emprestou. Eu cheguei em casa, disse a minha mãe, ela perreada e tal, tá, meu filho, o que é que você tem? Nada. Não, nem que você tem, você saiu alegre para a rua e aqui. Fui tomar 20 mil reais emprestado a fulano e tal. E ele disse que não tinha. Mas, meu filho, você precisa tomar dinheiro emprestado a ninguém, meu filho. Você não precisa tomar emprestado a ninguém, não, meu filho. Vendo uma vaca, um boi, um garrote, meu filho. Não tome dinheiro emprestado a ninguém. Então eu fui e disse, ah, meu Deus, só queria que Deus fosse servido, que eu nunca mais fosse preciso tomar dinheiro emprestado a ninguém. Eu não tomo dinheiro emprestado em banco. Está aqui com funcionário do Banco do Brasil. Banco, nem Caixa Econômica, nem Bandeira, nem particular, não tomo emprestado a ninguém. Quando eu estou já aperreado, eu vendo uma vaca, vendo um garrote, um boi. Quando é para comprar uma vaca, eu vendo outro, minhunça, garrote, para comprar uma vaca. Agora mesmo vendi um bocado para comprar outra vaca parida. Quando faço minha feira, só faço dinheiro. Se eu sou controlado aqui, a mulher é mais controlada do que eu, aqui nós não devemos nada a ninguém. Se eu morrer hoje e vier procurar uma pessoa cobrar, a mulher diz, olha, meu amigo, acho que o senhor está enganado. Meu marido não deve nada a ninguém. Dizem, inventaram que eu tinha fazenda e posto de gasolina na Bahia. Eu digo, o que eu tiver fora de Afogado em Gazeira, o diabo pode levar. E então, que camada que diz isso, ele vai, faça a pesquisa, se encontrar. Pode ficar com ele. Pode botar na cadeia que eu sou ladrão. Porque eu não vendi o que tinha aqui, eu nunca consegui ele para comprar. Se eu tivesse vendido aqui, tinha comprado lá. Mas eu não vendi, não podia comprar. Como é que eu comprava? Não tinha dinheiro. O senhor é um homem feliz, senhor?
Sou feliz. Tenho casa para morar, tenho umas casinhas alugadas, tenho os terrenos que meu pai deixou para mim, e eu continuo sem vender. Falo para comprar, digo, não, vendo não. Eu não vou vender não, foi meu pai que deixou para mim. E há quem diga, ele deu terreno para fazer aqui essa ponte, mas é interessado a vender chão caro. Me disseram, a dita pessoa veio falar, mas ali da rua não vai ficar bom. Digo, ai. Rapaz, eu tenho vontade de fazer uma casa lá, tu me cedia um chão de venda? Não. Primeiro eu não vendo nada porque eu não preciso de dinheiro. Né? Quando eu era não precisava de dinheiro, mas eu hoje não preciso de dinheiro, não. Não preciso. Outro diz, não, ele deu meu terreno, não é dele não, o terreno é do município. Miguelinho disse, eu vou pegar ele aqui. Chegou e disse, ô fulano, me diz uma coisa, onde era aquele pé de gaveira aqui do lado lá do Rio? Aquilo ali era dentro do terreno de Joãozinho. Joãozinho é dono daquilo ali. Agora a prefeitura não tem nada ali, a prefeitura tem um risco de papel. Não tem um documento de tamanho nenhum, aquela prefeitura daquele terreno, não tem um terreno, não tem um risco de papel. Só tem de boca. Agora aquilo ali é de Joãozinho. Então eu sou rico por isso. E feliz. E feliz por isso, porque eu não devo a ninguém, não confiado, recebo meus aluguéis das casas, inteiro. Minha aposentadoria, eu recebia 4 notas de 100, quando eu saí da prefeitura, 4 notas, 400 cruzeiros. O prefeito, quando assumiu, achou que eu estava ganhando muito, tirou a metade. Vieram a mim, para eu falar com ele, vou nada. Eu não sou de me humilhar ninguém no mundo. Eu não me basta homem nenhum. Ele pode ter dinheiro até no diabo, no inferno, mas eu não me humilho de ninguém no mundo. Eu não vou falar com ele, não. Um dia eu... O que eu estou ganhando dá para eu viver. Você já pensou, camarada, que trabalhar 42 anos na prefeitura, ser prefeito 2 vezes, eu recebo 25 mil cruzeiros? Pode? É marcação. É marcação. Então é isso que eu tenho para dizer. Eu quero lembrar de 2 obras que eu realizei no primeiro mandato e eu não lembrei de dizer. O mercado público que eu comprei, era um antigo prédio de sambra, eu comprei e fiz lá um mercado para tirar, que a nossa feira era no meio do sol. Então eu achei que devia fazer um mercado. Comprei lá e trabalhei 18 meses. Na reforma, fizemos lá o mercado. Então, também, o açougue público, porque o açougue era uma desgraça que tinha por aí. Então, terminei o açougue. Era somente isso que eu tinha para dizer. Sr. João, nesse momento, assim que a gente está encerrando esse documentário, que eu vejo, né, nessa promoção do nosso amigo Fernando, através da FEP Vídeo, de grande importância para a nossa história, né, para os arquivos da história de Afogados da Ingazeira, para o nosso povo, para os nossos jovens que estão aí, para os que virão, né? Porque o senhor faz parte dessa história, não só por ter sido prefeito do município, né? Por dois mandatos, mas por toda uma história que o senhor tem, que nasceu, se criou, e acredito que até o final da sua vida vai estar em Afogados da Ingazeira, uma terra que o senhor amou desde que aqui chegou, através da vontade de Deus, nascendo aqui. Né? A gente está agradecendo pela sua atenção conosco, e a gente coloca agora a palavra à sua disposição para o senhor deixar uma mensagem assim, né, para o nosso povo, para quem vai ver esse documentário, que realmente tem um grande significado para todos nós. Então agora eu quero dar uma mensagem ao meu povo de Afogados da Ingazeira. Eu, como filho dessa terra, sempre fui um rapaz pobre, quase analfabeto, mas fui prefeito 2 vezes nessa cidade por conta do povo que quis, achou que eu devia ser o prefeito. Então eu acredito muito no destino. Fui prefeito 2 vezes e então me sinto um homem realizado. Tudo que fiz, o que pensei em fazer e fiz, estou satisfeito. E tem muitas graças a dar a Deus e ao povo que me ajudaram. Então era somente isso que eu tinha a dizer. Era dar os agradecimentos a todo o povo de Afogados da Ingazeira, os amigos, parentes e conhecidos que me ajudaram. E a todos aqueles
que me ajudaram. Então, Deus paga a todos vocês. Até a próxima oportunidade, se Deus assim permitir.